Olá! Fala seus cachorros, beleza? Eu sou o Edu. Bem-vindos ao Futirinha. É o seguinte, está estranhando aqui esse ambiente? É, porque hoje é aniversário do meu avô. Estou aqui no interior de São Paulo, mas exatamente em Presidente Epitácio. Mas como foi uma notícia que saiu agora, uma notícia muito impactante. Bom, parei aqui, saí um pouquinho da festinha, antes de levar os balões lá para a festinha do meu avô. Aniversário de 37 anos dele. E resolvi gravar esse vídeo para postar aqui no canal, beleza? Então é falando sobre a aposentadoria do Agüero. O Agüero provavelmente vai ser obrigado a se aposentar por um problema cardíaco que ele apresentou inicialmente no jogo do último jogo que ele disputou pelo Barcelona, né? Ele saiu depois de passar mal, foi detectado um problema cardíaco que naquele momento aparentava ser leve, que demandaria um tempo de tratamento, que era previsto 3 meses. Mas pelo jeito o problema é maior do que a gente esperava e ele vai ser obrigado a se aposentar com 33 anos de idade, que é um homem muito jovem, lógico, mas a gente sabe que para um jogador de futebol essa altura do campeonato já é para a parte final da carreira, então sei lá, teria mais 2, 3 anos por causa da média de idade dos jogadores de se aposentar, mais 2, 3 anos ele se aposentaria, mas esse momento chegou por agora. Eu sinto muito porque é um grande jogador de verdade, é um cara muito diferenciado, principalmente em clubes, né? Nos clubes que ele passou, ele sempre foi muito bem, no Atlético de Madrid, no próprio Independiente, onde ele começou, depois no Manchester City, se tornou o maior ídolo e maior artilheiro da história do clube. E agora ele chegou no Barcelona, acabou e esperou que ia jogar com o Messi, acabou que não aconteceu, demorou para voltar a jogar porque veio contundido. E agora que ele voltou, infelizmente, vai vir essa aposentadoria. E é interessante. Opa, eita, não vou cortar não. É interessante isso porque, por exemplo, o Agüero, ele é um cara que se machuca muito, né? Ele vem se machucando cada vez mais nos últimos anos. E aí eu não sei, eu sou leigo no assunto, eu não tenho especialização nenhuma no assunto, mas me fez pensar sobre isso. Será que esse problema pode ser vinculado a esses problemas físicos que ele vem tendo? Né, os problemas físicos podem ter alguma coisa a ver com o problema cardíaco? Será que vem desenvolvendo esse problema cardíaco e o corpo vai avisando que tem algum problema? Porque assim, são contusões. Acontece o tempo inteiro as contusões do Agüero, né? A última temporada dele pelo City mesmo, ele ficou boa parte da temporada fora, mais de 60% da temporada sem jogar, por problemas musculares, vai e volta, o problema vai e volta. E aí ele, né, agora veio esse problema mais grave e ele vai ser obrigado a parar. Então eu fico imaginando se isso tem alguma ligação com o que aconteceu com ele agora, né? Para mim, leigo no assunto, sim, tem. Mas se tem algum médico, né, algum cardiologista que acompanha o canal, provavelmente deve ter alguém que seja cardiologista, se tem realmente essa ligação de uma coisa com a outra, né? Se o corpo lhe dá avisos ao longo da vida de algum problema que pode ser, né, ou no seu coração, ou algum outro problema, né, pode ser no cérebro, ou sei lá, né, só tô levantando hipóteses. Será que tem alguma coisa a ver? Porque parece que sim, parece que o corpo dele vem avisando que existe algum problema e agora ele apareceu, né? Graças a Deus, é um problema que ele detectou a tempo de aproveitar a vida dele. É a mesma coisa do caso do Eriksen, né? A gente falou, pô, o Eriksen com 29 anos ainda tem muita carreira pela frente, mas ele tem muito mais vida pela frente, né? O Agüero tem 33 anos, né? Tem e muitos momentos da vida aí para celebrar, tem toda a fase adulta ainda para aproveitar, né, viajando, aproveitar o filho, a família, né, namorada, esposa, enfim. Tem muita coisa para fazer, mesma coisa do Eriksen. Então assim, para um jogador é muito triste, ainda mais sendo obrigado a parar, né, porque não é um momento que ele está escolhendo parar, mas é um cara que fez uma carreira muito bonita, que desenvolveu uma trajetória muito bonita, principalmente por clubes, porque na seleção argentina eu acho que ele deixou muito a desejar. Ele ficou muito abaixo do Higuaín muito tempo, né? Ele nunca conseguiu se consolidar como o camisa 9 da seleção da Argentina, mas nos clubes ele sempre fez muita diferença. No Atlético ele jogava ao lado do Forlán, ia muito bem. No City ele virou a referência e foi maravilhosamente bem. E é um cara que é extremamente talentoso, quase veio jogar futebol brasileiro uma vez, né? Logo no começo da carreira. Chegou a ser especulado em alguns clubes aqui, acabou não acontecendo. Mas é um cara que deixa uma carreira muito bonita para trás, uma carreira muito vitoriosa também. E um cara que foi muito bom nessa geração, ele é um dos melhores também, né? A geração dele aí do Messi, do Cristiano Ronaldo, o Agüero é um dos melhores jogadores dessa geração. E aí foi muito, muito diferencial para os clubes que ele jogou, né? Que mais? Bom,
Com relação à aposentadoria, eu sinto muito por ele, porque é um cara muito bom mesmo. Mas eu acho que pelo menos vem no momento que ele consegue, né, parar, analisar. Tem pé de meia pra caramba aí, né? Fez uma carreira muito longeva no futebol europeu, ganhou muito dinheiro. Então, esse não é o maior dos problemas. Mas a gente sabe que o jogador desse nível aí, os caras amam jogar futebol mesmo, sabe? A gente fica falando aí só joga por dinheiro e tal, mas é uma coisa importante. Mas eu tenho certeza que ele joga por amor também, né? Ele gosta de jogar, ele gosta de estar em campo e tal, e acaba acontecendo isso, né? Aí vem a zoeira, né? Será que foi porque o Messi saiu, aí no coração dele não. Ai, meu Deus do céu, o Messi vai embora, como é que eu vou aguentar? E ele acabou tendo esse problema? Lógico que é brincadeira, né? Mas tem esse peso também, né? Tinha essa expectativa toda dele, ele mesmo querer jogar com o Messi convidou ele para ir pro Barcelona, porque o Messi ia ficar, e acabou que o Messi foi embora, ele ficou sozinho, né? Teve muitas especulações ele que podia deixar, inclusive o Barcelona, para ir pro Paris Saint-Germain. Falaram de outros clubes também que ele poderia ser negociado, e acabou que ele foi ficando no Barça mesmo, e aconteceu isso agora, né? Como que o Barça vai repor o Agüero? Não precisa repor o Agüero, na verdade, né? O Barça contratou o Agüero e não utilizou ele. Não teve o uso do Agüero no Barcelona. Então não é um cara que vai precisar ser reposto. É lógico que é um cara que faria muita diferença positiva dentro do elenco, mas no que tange ao Barcelona, foram erros consecutivos, né? O Agüero é uma reposição ao Suárez, sendo que é um ano mais novo só. Então, assim, precisava ter tirado o Suárez. O Suárez acabou sendo bode expiatório de uma situação muito gigantesca dentro do Barcelona. Não precisava ter o Agüero. Se o Barcelona tivesse mantido o Suárez, tinha um grande centroavante até hoje e não precisava ter contratado o Agüero. O Agüero foi uma reposição a uma falha de trabalho do Barcelona. Acabou que, infelizmente, teve esse problema, tá? Na seleção argentina ele já não estava sendo chamado, a seleção argentina conseguiu repor a altura, a saída dele, né, com o Lautaro Martínez. O Lautaro Martínez é um grande jogador, também ainda não engrenou como se espera na seleção argentina, mas ele tem só 22 anos, ainda tem muito tempo de carreira pela frente, ainda tem muito. Provavelmente o Lautaro Martínez, com a aposentadoria do Messi nos próximos anos, ele vai acabar sendo o principal jogador da seleção argentina, vai acabar caindo nas costas dele esse peso de ser o principal jogador da seleção, até porque ele é o mais jovem, né? O Dybala, quando o Messi provavelmente parar de ir para a seleção, o Dybala já vai estar com 30 anos ou mais, e o Lautaro vai estar com 24, 25, então vai ter muito tempo ainda para ser o principal jogador da Argentina, e eu acho que ele vai conseguir fazer essa diferença. A falta do Agüero teve azar também na seleção argentina, né? Voltando para o Agüero, ele teve azar na seleção argentina porque ele competiu com o Higuaín, que estava numa fase muito boa, fazendo muito gol pelos clubes. O Higuaín foi o camisa 9 da seleção argentina por muito tempo e deixou o Agüero sempre no banco, né? Teve sempre muitos pedidos, até aqui dos brasileiros que achavam que o Agüero sempre foi melhor do que o Higuaín, na minha opinião também, o Agüero sempre foi melhor do que o Higuaín. Mas a referência da seleção argentina, principalmente como camisa 9, sempre foi o Higuaín. Nessa geração toda, o Higuaín sempre foi o principal atacante depois do Messi. O Agüero nunca conseguiu tomar a posição dele na seleção argentina, independente do técnico que fosse. O Higuaín sempre foi titular. Então deve ter um motivo para isso, né? É pela presença de área, pelo potencial de finalização. Por mais que nos clubes o Agüero tenha tido uma carreira mais longeva, mais regular do que a do Higuaín, o Higuaín teve picos muito maiores, né? O Higuaín teve uma temporada maravilhosa no Napoli e ali foi bem perto da Copa, então teve tudo isso contando a favor do Higuaín e contra o Agüero. Fora que os momentos do Agüero na seleção, por mais que ele seja, acho que, um dos cinco maiores artilheiros da seleção argentina, ele tem uma média de gols bem baixa para um centroavante, né? O Agüero tem, sei lá, 110 jogos pela seleção da Argentina e não tem 40 gols. É uma média muito baixa para um centroavante. Eu acho que o Agüero, nessa geração, sendo camisa 9, talvez numa geração anterior, que ele jogou com o Forlán desse jeito, ele não era o 9. Ele era o segundo atacante, né? O Agüero no Atlético de Madrid, ele jogava como dupla de ataque do Forlán. O Forlán fazia mais o camisa 9 e o Agüero fazia mais o segundo atacante. Só que hoje a gente vê isso acontecendo no futebol brasileiro. Alguns times com dois atacantes, por exemplo, o Flamengo. O Gabigol é o 9 e o Bruno Henrique é o segundo atacante, mas eles revezam ali para chegar, para finalizar jogadas. O Agüero era mais encaixado nesse sistema de jogo, no meu ponto de vista. Como 9 referência, aquele cara que briga com os zagueiros, eu acho que ele não encaixou sempre. Ele conseguiu no City pelo sistema de jogo que o Guardiola sempre impôs, né, de muita gente entrando na área, então ele não fica carregando essa cruz sozinho, né? Enfim, é isso, tá? Quero saber sua opinião. O que você acha do Agüero? Se você sempre gostou, se você sempre achou
ruim ou se você nunca gostou, diz aí nos comentários. Continuo falando, sinto muito por ele se aposentar. Muito triste ver um jogador de alto nível se aposentando obrigatoriamente assim, né? Tem que se aposentar à força. Mas uma coisa também que eu falo. No FIFA, ele sempre foi o meu principal atacante. Pra mim, sempre foi o cara que eu mais gostei de jogar no FIFA, no Ultimate Team, era o Agüero. Até ele perder muita da velocidade, né? Mas sempre foi o cara que eu mais gostei de jogar, inclusive mais do que o Messi. Sempre gostei mais de jogar com o Agüero porque ele era mais forte. Ele conseguia trombar mais com os caras. Mas diz aí sua opinião nos comentários, quero saber. Faz o cococô, curta, comente, compartilhe. Tamo junto, até o próximo vídeo. Vou lá aproveitar o aniversário do meu avô, beleza? É nóis e tchau.